Do violão. Música, a definição mais sábia é que a música é uma arte divina. Por que divina? Porque define-se como sendo uma arte de expressar os afetos da nossa alma através do som. Agora, é lógico, a nossa alma, ela sofre influências desde que nascemos. Por quê? Nós somos o que nós ouvimos e vemos. Quem ouve música boa, quem vê coisas boas, a alma fica limpa, vai ficando alimentada de coisas boas. E mais tarde ela vai reproduzir o que ouviu, o que viu. Então só tem que dar certo. Se alguém plantar numa terra virgem, novinha, que ninguém plantou nada, sementes do bem, coisas boas, não tem como dar errado. Aquela árvorezinha, aquela sementinha de criança vai crescendo, fica tão bonita, tão linda, acreditando que o mundo vai ser sempre melhor. Por quê? O que o vovô lá atrás passou, a vovó, o papai, os erros que eles também viram, cometeram, vão se tornar em acertos na geração da frente. Por quê? Eles viram que aquilo não deu certo. Então, vão ensinar para o filho, isso não faz, não. Põe a mão aí, não, que dá errado. E o filho vai ensinar para o neto. Então, a geração vai melhorando, né? Mas o que se pode esperar de uma geração que decidiu não ouvir mais os seus avós, seus pais, e nem ouvir seus professores? Então, é uma geração que corre o risco de, lá na frente, não saber sair dos problemas naturais da vida. Isso aí já está escrito, não precisa estar nem na Bíblia, nem nos livros. Está empiricamente observado, até porque a música é a arte de expressar os afetos. Então, meu produtor foi muito sábio. Ele disse, nós vamos colocar o título desse show de A Alma do Violão. Por quê? O violão, ele é um instrumento que ele consegue ter seus timbres pendurados em duas extremidades. O seu som é tão interessante que ele consegue realmente tocar a alma da gente. Mas depende do que ele vai tocar também, né? Por quê? O que a geração de hoje está ouvindo nas televisões, nas rádios, na internet? O que eles estão ouvindo? O que acontece? A nossa sociedade, ela é pautada pela informação. A informação corre atrás de você. Então, o que acontece? Os empresários jogam uma isca, como quem vai pescar. Aí ele coloca lá. Prepara, agora é hora, show da poder. Outro vai lá. Quer dançar, quer dançar, Ticão vai te ensinar. Bota a cena na mão, aqui, assim, vou... Sabrão, cacá, sabrão, cacá. Eles pulverizam. Se ninguém gostou, não dá audiência, eles falam, eu não vou pôr dinheiro bom em negócio ruim. Eles tiram do ar. Mas a partir do momento que eles veem que a sociedade está receptiva, propensa,
a olhar num canal de televisão um artista tocando lá. Bossa nova, música de qualidade, que é matéria de estudo nas melhores universidades do mundo, né? Chorinho. E vê que de repente num canal tá passando Chorinho, num outro canal tá passando a caneta azul, azul caneta, a caneta azul tá marcado com minha letra. A caneta azul, azul caneta, a caneta azul tá marcado com minha letra. Ó a competição. Todo mundo replica a caneta azul, não replica o Choro, é óbvio. Ele fala, o pessoal está gostando mais da caneta azul. Tome caneta azul. Então é feito todo um trabalho de marketing. Minha equipe faz isso. Eles colocam uma isca tocando alguma coisa, se vê que o pessoal está gostando, começa a gravar mais blues, mais jazz, mais músicas com técnica. Caras rápidas, põe. Se eles veem que o pessoal gostou, vão colocar mais obras. Mas nós estamos passando uma fase muito complicada que, infelizmente, além das músicas não terem boa qualidade, desculpe, com raras exceções, a mensagem é sempre falando de sexo. Parece que o homem não produz, não faz mais nada, só sexo. É traição. É só tristeza, sofrimento, não é? Vontade de matar, vou matar você, vou acabar com você. Então as crianças vão absorvendo esse tipo de música, né? Que infelizmente promove a vingança, a droga, muito funk, falando muitas palavrões, vai corrompendo a área moral. Mas hoje, vocês estão na minha mão. Crianças, prepara agora. Não, nessa não. Prepara para ouvir outra música que eu vou tocar para vocês. Mas eu não vou dizer que música é essa. Vamos ver se vocês vão acertar. Algum tempo antes de morrer, Michael Jackson deixou uma mensagem muito bonita, preocupado com o mundo melhor das nossas crianças, Word the World. Ele disse que você pode, sim, fazer o mundo melhor. Para você fazer o mundo melhor, você tem que estar melhor, estar cheio de amor. E o amor é o que o amor faz. Se você disser que ama e não faz alguma coisa
por quem você ama, pelo seu pai, pela sua mãe, pela sua noiva, pelo seu cachorrinho. Você tem coragem, às vezes, de fazer uma palavra meia dura, de mal educação, mas é tão difícil dizer te amo, papai, te amo, mamãe. É a hora de você soltar esse amor, né? Então... Essa obra que eu vou tocar, da minha autoria também, ela remete à nossa própria história, a história de alguém que sonhou um mundo melhor com alguém que amou. E, de repente, esse alguém foi embora, caiu fora e deixou ela sozinha. E ela teve, então, que reescrever uma nova história.
A história do Robson Miguel não foi diferente da de muitos de vocês. Então, essa canção chama-se Ser Feliz é Preciso. Algumas canções que eu fiz, elas são letradas, tem letra também. Então, vou fazer questão de te chatear. A culpa foi sua, eu vou te lembrar. Vou sacudir a poeira, vou limpar a soleira desse antigo amor, desse antigo amor. Vou desfilar meu sorriso, ser feliz é preciso. É para os fortes. O fraco não perdoa, se vinga, não é? Ah, e essa música que eu vou tocar ele fala exatamente de uma situação como essa.
para o coração partido, quer dizer, band-aid para esse coração partido. Tiritas em espanhol é band-aid. Então ele começa: tiritas para esse coração partido. É o coração partido de Alejandro Sanz. Então. Sair da mesmice é bastante importante, porque até para a gente buscar novos repertórios, eu falei de Armando dos Reis, porque ele é um divisor de águas. Eu conheci o violão, o primeiro instrumento meu foi o trompete. Nasci ouvindo aquele som de caixinha, que meu pai era músico do exército, então trompete, né? Meu primeiro instrumento. Aí, aos 9 anos, eu ganhei um disco daqueles bolachões. Abismo de Rosa, meu Deus. Eu fiquei encantado com o violão. Eu não sabia que ele tocava essas coisas, né? Que eu via o violão, eu via ele acompanhando algum cantor, e esse violão de Armando dos Reis, ele era diferente, ele fazia o acompanhamento solo sem precisar alguém cantar.
popular. E aos 11 anos, vim morar em Santo André, tentei uma bolsa de estudo no conservatório que existia nesta rua aqui. Não faz muitos anos, isso foi há 53 anos atrás, eu tinha 11 anos. Você está rindo? Mais de meio século. Eu tinha 11 anos de idade, não conseguia a bolsa de estudo, morava de aluguel, e aí uma luta para conseguir pagar meus estudos. Eu me formei no conservatório em São Caetano do Sul. Não existe mais esse conservatório. Esta rua aqui, não existia esse teatro, eram casas, e era uma rua de paralelepípedo ainda. Meu pai tinha uma escola no cruzamento da Avenida Goiás com a Rua Amazonas, descendo a Rua Amazonas aqui. Ali tinha uma farmácia embaixo, e em cima, bem na esquina, tinha a escola de música, Centro Comercial Taylor, meu pai Alfredo Miguel. E ele apostou tudo ali. Vendeu o terreno que tinha em Espírito Santo, que eu sou capixaba, para apostar aí. Mas não deu certo. Entrou uma demanda grave com a prefeitura, que decidiu fazer dessa rua a avenida principal por estar na rua da prefeitura. Naquela época não tinha nenhuma avenida mesmo, assim, igual tem muitas hoje em São Caetano. A principal era essa. Aí a GM gritou: ó, se vocês tirarem 1 metro do meu imóvel, nós vamos para São Bernardo, onde estavam todas as indústrias, né? Volkswagen, Carmanguia, Ford, tudo em São Bernardo. Aí a GM publicou: se a prefeitura licitar, tirar 1 metro da minha parte, nós vamos embora daqui. Mas o imposto era alto, desapropriaram todo o lado de lá para ampliar essa avenida, e o prédio que estava à escola foi embora. E aí foi a nossa ruína. Perdemos tudo aí. Meu pai até saiu de casa, eu fiquei com 11 anos assumindo a responsabilidade da casa e decidi tentar a sorte estudando num conservatório que existia aqui na Rua Amazonas. E o professor João Batista Nobre, eu tocava o violão na perna direita, agora a perna esquerda, polegazão aparecendo, canetada, para aprender obras de Bach, partitura. Essas obras eu brinco com elas hoje, lá na catedral. Eu consegui, graças a Deus, me formar nesse conservatório na época do Abramo Garini ainda. Dona Lola, já morreram, eu também. Ué, quando eu era vivo eu tinha esse medo. Então, me formei no Conservatório São Caetano do Sul. E, quando eu gravei meu primeiro CD pela TV Espanhola, eu vim nesse palco aqui, com esse teatro já existindo, para fazer meu gesto de gratidão. Mandei chamar meu professor, João Batista Nobre, que assinou meu diploma, e decidi dedicar o meu primeiro CD da Espanha a ele. O CD está à disposição no Spotify por aí, está em 93 países do mundo, pela RTV, onde eu tenho um contrato, e lá eu coloquei: dedico esse meu primeiro CD da Europa para o meu professor João Batista Nobre. Aí vim aqui, na época, nova diretora, e nesse mesmo local, ele já é falecido, eu fiz a entrega do CD para ele, e me emocionei muito, porque eu ofereci 2 obras nesse CD de autoria dele. Primeiro Choro e o Prelúdio. Nunca ninguém tinha gravado alguma música de João Batista Nobre. Então, se vocês querem saber, eu comecei com professor popular Adolfo Garcia e me formei aqui em São Caetano. Então, eu tenho uma dívida impagável com essa cidade de São Caetano, a quem eu peço um carinhoso aplauso. Plateia linda, hein? Só tem gente bonita aqui, hein? Tem algum feio aqui que quer me contrariar? Levanta a mão. Só vejo gente linda. Tinha que ser você, Zé Carlos. Só tem gente linda. Só um levantou a mão ali, dizendo que é feio. Eu também faço uma cara de bonito. Depois eu volto ao normal.
Jazzificando. Nós vamos chegando quase às cenas finais do nosso concerto, a hora passa logo. E eu sempre gosto de, quando chega no final, deixar o público pedir a música que ele gostaria de ouvir. Eu faço isso há muitos anos, até aqui Deus me ajudou. Que tem gente que fala, ah, eu vou pedir Brasileirinho. Outros falam, ah, eu quero que toque Moto Perpétua. Lá, Catedral. Outros falam, ah, toca Evidências. Tá vendo como o pessoal gosta? Thank you.
cidade que tem saudade. Tá bom, qual é a música? Qual é a música? Aquarela do Brasil, outra. Luiz Miguel? Ótimo. Qual? Romance de Amor, Olinda. Meu Primeiro Choro. Aquarela do Brasil, muito bem. Tocando em frente, bonita essa. Sazão? Fascinação? Fascinação. Outra. Hã? Que eu faço isso? Garota de Ipanema? Pô, mas descobri o gosto para me ver o próximo repertório do show. Tô usando vocês. Olha só, gostei. Tem várias obras da minha autoria. Quem quiser visitar o castelo, fique em Ribeirão Pires, vocês podem entrar nas nossas redes sociais, Robson Miguel Violonista, você vai chegar na minha equipe, que eu quero, desde já, nessa penúltima obra, vou atender uma obra inteira que pediram aqui, Quizardas ou Sazão, uma dessa aí. Pode ser, meia longa, mas dá. É, me pediram para tocar uma vez Chacone, meu Deus, 20 minutos de música, e é o concerto inteiro. Carinhoso, já pediram também, vamos lá. Esta minha produção, eu quero agradecer ao carinho do meu diretor de marketing. É um cara que tem muita fé, vocês não vão esquecer o nome dele. O nome dele, na verdade, é Lipe. Como ele tem muita fé, Lipe. Felipe. Um outro é cheio de amor, ele ama antes e ama depois. Lucas Amarantes. E outro é o nosso Gui. É impossível falar Gui sem sorrir. Guilherme. E a minha esposa, Ruth Helena, também Miguel, participa do quadro da produção, juntamente com o Matheus
E o Castelo é dirigido por um violonista muito bom, também é o diretor-geral Inés Leonel, que está aqui também, e a minha secretária Andréia e a secretarinha Lorena, que estão aqui também. Eu quero pedir um aplauso carinhoso para essa equipe. Se não fossem eles, eu não estaria aqui. E vou atender um pedido. Pedir uma obra da minha autoria que sela os meus 50 anos de carreira. Eu vou encerrar com ela, chama-se Sazão. É o meu tempo de colher. Vocês são os meus frutos. Eu estou colhendo hoje. Então... Sazão é o meu tempo de colher. É o momento que a fruta não está verde, nem está passada do tempo. É no tempo de maturação, de colher. Chegou meu verão, adeus tempestades e revoltos mares, adeus amarguras e dores que partem. Ai, ai, ai. Meu rosto é demarcado por um tempo artesão, com marcas de medos e calo nas mãos. Foi tantas batalhas, mas tanta lição. Mas é tempo de paz no meu coração. Thank you.
de amor. O fim é o começo de uma outra estação. Vou atender mais um pedido da Aquarela do Brasil, porque nós somos brasileiros. Viva o Brasil! Calma que tudo vai dar certo. Nada que se faça errado perdura por muito tempo. É melhor você ser assaltado do que você ser o assaltante. É muito melhor você viver em paz consigo mesmo, esperar o tempo de Deus, o momento certo de você avançar. Porque nem sempre avançar é andar para frente. Esperar também é uma forma inteligente de avançar. Até porque, não se esqueçam, não se esqueçam, você não existe para atender a expectativa das pessoas. E as pessoas não existem para atender as suas expectativas. Nem Deus atende todas as nossas expectativas. E nós também não atendemos expectativas dele. Tem coisa que Deus quer que a gente faça, a gente não quer fazer. E acha que não tem que fazer. Mas, então, eu quero dizer a vocês, sejam felizes, recusem-se a não ser feliz. Porque você está num país livre, um país que tem dado a você a oportunidade de você ser quem você quiser ser e o que você quiser ser. Então, aproveite essa oportunidade como sendo a porta para a sua escolha. Saiba escolher o caminho, porque a nossa vida é feita de escolhas. Serei obrigado a escolher, mas o que você escolher, você virá ser responsável e se responsabilizar pelo resultado da sua escolha, quer seja boa ou ruim. Os portugueses escolheram vir para cá, e vieram trazendo os crioulos, porque eles são crioulos, porque Deus assim crioulos. E esses crioulos, vendo que os índios usavam madeira verdolenga, chamada beriba, juntaram com um baú, fizeram o beribaú, que o som era assim. Espera aí que a história do Brasil está só começando. Aí os italianos de pele mais clara trouxeram para cá um instrumento de quatro cordas, que aqui era feito madeira. Deram o nome de cavaco. E o som do cavaco era assim, ó. Aí pegaram aquela cuia dos índios e da cuia fizeram a cuíca. E o som era assim. Da Alemanha trouxeram a caixa, da África trouxeram o bumbo que também entrou. Opa, é quando ficou boa. Meu samba. De brancos, negros e índios, é que nasceu essa gente bonita, simpática. Somos nós, os brasileiros, que juntos formamos as cores da nossa aquarela do Brasil. Thank you.